Olá, sejam bem-vindos. A partir de agora, Opinião Regional na tela da NTV. Você que acompanha na sua televisão através do canal 8.1 Digital. Estamos também na plataforma do Facebook, na página NTV Patos de Minas e através dos nossos canais. Através do nosso site também, e convido você para baixar o aplicativo da NTV e acompanhar tudo o que acontece no nosso Alto Paranaíba através da NTV, 31 anos ao seu lado. O Opinião Regional de hoje, feito para vocês e junto com vocês, aonde a sua opinião é o mais importante. O nosso WhatsApp está aí na sua tela para você mandar a sua pergunta, fique à vontade. Um assunto muito importante, reta final desse 2023. A cidade de Patos de Minas já respira o ar, a energia, o espírito natalino. Dá ajuda ao próximo acima de tudo. E a nossa cidade tem uma campanha fantástica, abençoada, que é o Natal Solidário. Os nossos convidados de hoje para falar sobre esse tema e também contando com a sua participação e a sua ajuda, estamos recebendo a Georgiane Suelen de Souza, que é secretária de Desenvolvimento Social do nosso município. Seja bem-vinda, prazer conhecê-la. Muito prazer, obrigada. E também recebo aqui, mais uma vez no programa, o Tenente Fernandes, que é coordenador da Defesa Civil. Tenente, seja bem-vindo mais uma vez à Opinião Regional. Obrigado, né? Boa noite a todos que nos assistem. Para nós é uma grande honra estar aqui novamente, né, no seu programa, que é um programa que tem grande audiência, né? E poder estar aqui trazendo algumas informações, né? Poder contribuir para esse momento que nós estamos vivendo, como você mesmo diz, reta final do ano, né? Onde precisamos unir forças para fechar com chave de ouro. É um dos momentos mais gostosos do nosso ano. A gente espera tanto, eu particularmente espero tanto por essa época de Natal, para sentir essa magnitude, essa energia. E a Georgiane, é isso, né? Um momento importante, uma campanha fantástica do nosso município. Conta para o pessoal de casa como é que funciona essa campanha, o nosso Natal Solidário desse ano de 2023. Muito bom, muito obrigada aí a David, a todos os ouvintes, né, todos os telespectadores nesse momento, né? É muito importante ter essa abertura para a gente poder falar um pouquinho aí desse momento tão especial. A gente já vê as luzes de Natal, todo momento aí da nossa cidade enfeitada, um cuidado muito grande. É uma época mágica que a gente já sabe exatamente o quanto é importante celebrar esse momento, o nascimento de Jesus e toda a questão mesmo desse momento de festas, união, família, né? E dentro da questão social, nós estamos aí com o nosso Natal Solidário. Não é para todos que é a questão tão tranquila como nós temos nas nossas casas. A gente sabe que algumas famílias, algumas pessoas necessitam de algum auxílio. Infelizmente, né? Isso. Você que está ali na ação social, só te interrompendo rapidinho, tem ali, né, o contato, vocês dois, na verdade, têm o contato direto com a população que mais necessita, a população que aclama e passa, infelizmente, por dificuldades até nos dias de hoje. Como é que esses números aqui no nosso município ainda existe? É alarmante, está sob controle? Essas famílias que realmente precisam desse apoio, seja na parte de alimentação, de assistência básica? Nós temos aí, né, várias famílias que são atendidas pelo CRAS, pelo CREAS. É uma questão assim de um número até expressivo. Tivemos um aumento desse número logo depois do período pandemia, né? Nós temos aí um reflexo que é não só apenas do município de Patos, mas também do Brasil como um todo. Ampliou-se uma questão mesmo de vulnerabilidades. A gente percebe isso até mesmo com a questão das pessoas em situação de rua. Nós percebemos isso também com a questão mesmo do número de pessoas que buscam a questão da secretaria. Patos de Minas é uma cidade muito hospitalar. Temos aí um trabalho muito amplo também dentro da Secretaria de Desenvolvimento Social para atender essas famílias. Quando elas necessitam, a gente pede muito já a busca dessa família junto ao CRAS do nosso município. Faz, né, ao CREAS. Não só a doação, mas sim o acolhimento, que é importante também, né? Essas famílias. Não só o acolhimento, né, David? Nós temos também a garantia do direito, né?
cada família que procura o CRAS, que procura o CREAS, ela tem um direito garantido. A gente às vezes pensa assim, ah, vamos auxiliar, vamos doar, mas não é isso. Não é só isso. A exatamente. Família, por exemplo, nós temos aí vários benefícios que podem ser passados, que são de direito a nível federal e estadual, e também a nível do município. Nós temos uma lei do SUAS aí que prevê, inclusive, quando é necessário, quando o técnico identifica que essa pessoa precisa, talvez, de algum tipo de benefício, seja de auxílio funeral, seja de auxílio mesmo natalidade, a questão do próprio aluguel social, nós temos vários benefícios que são transferidos. E a porta de entrada para esse serviço é sempre o nosso CRAS e o CREAS. É lógico que muitas vezes as pessoas talvez não chegam até ele, mas eu gostaria muito de ressaltar nesse momento, nessa oportunidade que nós temos, essa importância. Se você tem alguma vulnerabilidade, alguma situação de negligência, alguma situação mesmo de insegurança alimentar, o CRAS, da sua referência, é o momento que você vai ter esse acolhimento e esse espaço para poder ter todo um atendimento de uma política pública social que é de garantia de direito dessa pessoa nesse momento. Lembrando que o SUS é para todos, né? O SUAS, que é o Sistema Único da Assistência Social, ele vai ser direcionado para quem necessitar dele. E essa necessidade pode ser inclusive nossa. Em um momento, talvez, que a gente precise da assistência social, vamos imaginar essa situação mesmo das calamidades que nós tivemos em partos, alguma situação mesmo que danifica sua casa, não direciona apenas a pessoa de baixa renda. A gente tem um trabalho social voltado para toda a população. Envolve também a questão da violência, né? Violência doméstica contra a mulher, violência contra o idoso. É uma área bem, bem vasta, a questão da criança. Então, tem um impacto muito maior. Não é só a pessoa que está em situação mesmo de renda. Não é só quando a gente fala o Natal Solidário, doação de alimento, não é só a parte. É bom a gente falar sobre isso, né, Tenente? Não é só a parte da alimentação. E vocês da Defesa Civil, você que está ali à frente mesmo há muitos anos, sabe que vai além disso, né, Tenente? É além do que um prato de comida. Vai muito além, né, do prato de comida ali na mesa ali. É esse acolhimento, né? Até há pouco eu conversava com a Josiane, o trabalho que ela faz junto à frente, né, da Secretaria de Desenvolvimento Social é um trabalho muito significativo, porque a pessoa que está ali à frente que ela passa, ela tem que gostar do que faz. E a gente percebe que ela faz com carinho e ela conseguiu montar uma equipe que consegue fazer, reunir todos, sabe, esses pressupostos que precisa de ter para fazer um bom trabalho, né? A Defesa Civil acompanha sempre, né, nos momentos mais difíceis, também na questão alimentar, a questão do acolhimento. Nós já passamos junto aí alguns perrengues, né? A partir da estrutura, né, de modo geral, né, Tenente? E é bacana que já são quanto tempo lá? Quanto tempo já na Defesa Civil? Exclusivamente na Defesa Civil, nós estamos indo para o 8º ano seguinte. Já sabe, assim, de fato, e como bombeiro, isso, né? Isso é bacana que você já sabe aonde que está ali, os principais pontos que mais necessitam do socorro de forma geral. E eu falava com ela há pouco, né? Como bombeiro, eu estou aqui desde 1988. 88. Então, a gente já conhece bem a história daquelas pessoas que mais precisa. E às vezes, na questão, por exemplo, igual nós já tivemos aí das enchentes, né? Às vezes tem pessoas que passam por uma dificuldade porque teve sua casa tomada pelas águas e aquilo não estava na sua programação. Né? Então, igual o Josiano falou, aí vai além do alimento, né? Às vezes ela precisa de uma outra assistência, e que ela, igual ela falou, que é garantido, né, pela Constituição, e ela já com a equipe dela bem preparada, conhecendo, né, todo o sistema, ela vai ter condições de assistir, direcionar melhor esses recursos e assistir melhor as pessoas, porque ela já sabe, né, como fazer e de qual a melhor forma fazer. Isso é muito importante. Importante demais, está em boas mãos, simplificando o pessoal de casa, estamos em boas mãos, isso é muito bom saber disso, nos dá mais segurança ainda. Ô Georgiane, e o Natal Solidário em específico, que é a nossa pauta aqui de hoje, a gente só deu uma resumida do que se trata, né? A pasta da ação civil, que vai além do que o prato de comida. Como é que funciona o Natal Solidário? É doação de alimentos. É isso mesmo, né? Nós estamos aí com uma grande parceria, acho que o Tenente Fernandes já deixou muito claro aqui.
tanto para as enchentes quanto para qualquer ação. Nós não fazemos nada sozinhos, temos uma unificação muito grande. Nós, acredito que ele falou assim, nós formamos uma equipe, mas nós temos uma equipe muito boa dentro da prefeitura, né? Eu digo tanto da secretaria como dos servidores como um todo, são profissionais excelentes que fazem um grande trabalho no nosso município e que a gente está ali para direcionar e conduzir. Então, o Natal Solidário agora, ele vem mesmo para poder unir esforços juntamente com toda a comunidade patense, pedindo mesmo a questão do auxílio aí para uma doação de alimento não perecível, para a gente poder deixar a ceia de Natal dessas pessoas mais ampliada e que elas tenham aí condições de passarem um Natal com um acolhimento familiar maior e com alimentação mais farta na sua mesa. A gente tem uma parceria grande aí com o Corpo de Bombeiros, com a questão da Polícia Militar, com a própria Defesa Civil, o Unipam está conosco também nessa parceria e nós estamos aí com várias outras empresas também, várias outras pessoas que podem e que estão conosco nos auxiliando nessas demandas. Lembrando que aquele alimento que você doar, nós vamos fazer um trabalho muito expressivo no nosso banco de alimentos. Eu não sei se é claro para todos, mas o município tem um banco, esse banco funciona no SEASA. Durante o período das enchentes, por exemplo, nós tivemos uma arrecadação muito ampla, né? Graças a Deus a comunidade ajudou bastante. Nós conseguimos, por exemplo, abastecer as famílias das enchentes durante 6 meses com os alimentos doados pela população patense. Ou seja, pós enchente tem essa manutenção, né? Isso é importante, não é só durante o período da enchente, até porque, tenente, há de concordar que demora um certo tempo para se recuperar, para levantar, né? Depende de um tempo bastante longo, né, para que as famílias restabelecer, porque em alguns casos ela teve uma perda de 90% dos seus bens, né, ali móveis que durante a mudança não conseguiu ser remontado de novo e para dar continuidade, né, então ela teve que algumas casas teve sua estrutura abalada. Tem que trabalhar um trabalho de reestruturação. De novo, né? Esses alimentos, né, que na época das enchentes, igual a Rogiana mencionou, foi de suma importância, né? Porque a Patos de Minas tem um fator muito importante, que as pessoas, elas são muito parceiras, né? Elas são muito carismáticas, as pessoas, e elas têm a vontade de ajudar. Então, isso nos deixa mais tranquilo quando a gente vai trabalhar essa questão. E um fator muito importante também que a gente tem junto à Secretaria de Desenvolvimento Social e junto aos outros parceiros, né? Como ela citou, o Corpo de Bombeiros, Polícia Militar, as próprias empresas da cidade, que nos ajudou muito, através da Secretaria de Desenvolvimento Social, eles fazem um trabalho muito bacana, que é mapear aquelas pessoas que realmente mais precisam, sabe? Então, a gente faz com que o alimento chegue ali naquela família, naquela casa, que a necessidade é maior. Importante isso. E é diferente, a gente tem outros clubes de serviço aqui em Passo. O que é importante, que é importante de fato, também. Né, eles fazem um trabalho, mas aí a forma que eles distribuem é pro bairro. Chega num bairro e faz essa distribuição. É importante? Claro que é. Mas o trabalho feito da forma que é feito na Secretaria de Desenvolvimento Social, ele tem um objetivo maior. Porque ele atinge, né, Josiane? Aquela pessoa que ainda não recebeu, vai direto ali aonde tá, a pessoa está mais vulnerável, que mais precisa. Eu ia falar sobre isso no próximo bloco. O tanto que é importante nessa terceira via, né? As associações, as entidades que fazem esse trabalho, as pessoas, né, que arregaçam aí as mangas e fazem campanha na época do Dia das Crianças, na época do Natal, que continuem fazendo isso, mas que também podem procurar, né, a secretaria para poder fazer essa parceria. Pode que, sim. De fato, ali já vai direto a quem realmente necessita. Está na hora da gente ir para o nosso intervalo, produção? Rapidinho, daqui a pouquinho a gente volta então, deixando aqui os locais e como você pode estar contribuindo também para fazer um Natal melhor para o próximo aqui em Patos de Minas. Você empresário, você comerciante também. Tá bom? Vamos girar então o nosso rápido intervalo e daqui a pouquinho a Opinião Regional está de volta aqui na tela da NTV.
Muito bem, estamos de volta com Opinião Regional aqui na tela da NTV, no canal 8.1. 31 anos ao seu lado. E o assunto de hoje no Opinião Regional é sobre a campanha do nosso município nessa época de final de ano do espírito natalino de ajuda ao próximo. É a campanha do Natal Solidário. Estamos recebendo a secretária de Desenvolvimento Social, a Georgiana, e também o coordenador de Defesa Civil, o Tenente Fernandes. Voltando ao assunto específico a essa campanha, vou até pedir à produção, se tiver aí a imagem, o banner oficial dessa campanha, que a secretária vai falando sobre o que pode ser doado, o que está restrito nessa doação, quem pode doar e aonde doar. Bom, então vamos lá falar um pouquinho sobre essa campanha tão importante, né? Nós podemos doar aí qualquer produto não perecível, pedimos, se for possível, não ser fubá e nem sal, porque a questão até para montar as cestas, né? Esses alimentos vão chegar, depois nós vamos estar montando aí a questão das cestas para estar entregando, para passar para essas famílias, né? A entrega será do dia 22 de novembro até o dia 18 de dezembro. A nossa intenção é que na semana do Natal já seja repassado. Acho que o Tenente Fernandes já deixou muito claro, mas a gente tem aí uma preocupação muito grande em quem vai receber. Então são pessoas cadastradas, referenciadas no CRAS e acompanhadas, que a gente identifica mesmo e verifica que tem as demandas, e sendo um volume expressivo, também nós temos intenção de dividir isso com as entidades. Todas as entidades do nosso município são grandes parceiras, né? Casa das Meninas, Vila Padre Laoa, a PAI, entre outras, né? Cito algumas aqui, mas não sinto que as demais não foram citadas, é porque a gente está lembrando de algumas e quer referenciar. É um exemplo apenas. A gente tem os locais de entrega. Nós temos aí dentro do Corpo de Bombeiros, no Batalhão. Nós temos também na questão da Polícia Militar, lá no próprio Cristavo, onde funciona a Secretaria de Desenvolvimento Social, que fica no final da Avenida Brasil, no nosso Banco de Alimentos, que é lá no CEASA. Como a Polícia Militar é nossa grande parceira, nós também estamos com arrecadação nas bases comunitárias, lá na rodoviária e no mercado municipal, e também no Centro Universitário de Patos de Minas, que é um dos nossos grandes parceiros nessa campanha. São vários lugares, a pessoa pode ficar vontade, lugar para você fazer a sua parte, a sua doação, é o que não falta. E pode, secretária, doar 1 quilo, 2 quilos, tem qualquer quantidade? Qualquer quantidade é muito bem-vinda. Aquele alimento que vocês estão doando, para nós é uma riqueza. É um diamante que a gente está recebendo, que vai repassar para outras famílias. Isso é uma preocupação muito grande do nosso banco de alimentos, tá? Nós pegamos mesmo aquilo que pode ser uma coisa que não te falta e que vai servir de forma muito importante para outra família que está recebendo. Tá bom? Muito bem. Além das doações em mantimentos, em alimentos, se algum empresário, algum parceiro quiser fazer uma doação em quantia específica, pode procurar alguém, ou tem uma outra forma de poder ajudar com materiais? Como é que funciona? Quem deve procurar? Atualmente a gente está recebendo os alimentos. Acredito que se for uma questão de um valor mesmo destinado para uma empresa, poderia ser comprado mesmo as cestas, já entregado para a gente, que a gente vai repassar. Agora, algumas pessoas também questionaram se poderia ser um brinquedo, uma roupa. Isso também nós estamos recebendo e vamos fazer a destinação. Mas o nosso foco principal com essa campanha de Natal é melhorar, assim, a ceia de Natal dessas famílias. E vamos pensar também uma questão, né? Aquele alimento que você vai doar, muitas vezes essas famílias também não têm acesso, talvez a um alimento diferenciado, a uma coisa que você vai comer diferente na ceia. Então, sendo não perecível, a gente vai fazer um cuidado muito grande e vai fazer chegar quem necessita. Aquele empresário, aquela pessoa que queira doar algum alimento também, nós estamos aí à disposição. Tudo que for doado é muito bem-vindo. Muito bem. Aí, com toda essa arrecadação, aí a Defesa Civil doa, faz a entrega. Como é que funciona essa entrega? As pessoas vão buscar, vocês mesmo levam? Como é que funciona essa distribuição, Tenente? A distribuição funciona da seguinte maneira. A gente vai recolhendo esse alimento, né? Onde, nos postos, e aí a gente reúne tudo no banco de alimento, onde que é feito a seletividade por data de vencimento, montando ali a cesta, e aí vai marcar um dia para poder fazer, para as pessoas ir lá na Secretaria de Desenvolvimento Social recolher o seu receber o seu alimento, né? Mas será previamente, né, comunicado pelos agentes da Secretaria, falando do dia, a hora, né, e o local onde eles devem ir buscar o seu alimento, que será doado a eles, né? Então nós vamos fazer, a hora que
terminar o período de campanha, a gente recolhe todo, leva para esse local, faz a seletividade por ordem, né? Dos produtos, monta a cesta, já tem as famílias já cadastradas, né, secretário? E para quem não está cadastrado ainda, dá tempo de cadastrar? Com quem é que pode cadastrar nesse... Todas as famílias que tiverem algum tipo de vulnerabilidade, negligência ou algum tipo de risco, a nossa porta de entrada no município é o CRAS. Então, procure o seu CRAS de referência. Nós temos no município 4 CRAS. Nós temos também uma unidade no Quebec, né, que não é o CRAS, mas é um atendimento pela manhã. Então, nós temos hoje um na região do Zeca Mota, ali no Alvorada. Nós temos um na Jardim Panorâmico. Nós temos também o lá do Cristavo, na região lá do Nossa Senhora Aparecida. E nós temos também o CRAS 2 ali, que fica no, na região ali acima do Jardim Esperança, na Praça Céu. Então é muito importante que quem tem algum tipo de vulnerabilidade e que tem aí uma questão mesmo da insegurança alimentar também, ou outro, tipo, procure nosso CRAS. Todos os benefícios, direitos, garantias, a questão mesmo de alimentos que são arrecadados. Lembrando que o Banco de Alimentos faz uma arrecadação diária, né? Sempre que tem CEASA, as verduras, os alimentos são destinados para o Banco de Alimentos. E também nós fazemos as entregas desses alimentos para as famílias e para as entidades. Então a gente tem uma continuidade de atendimento. Não é só uma campanha, né? O banco funciona todos os dias e a gente tem um trabalho tanto com os produtores rurais, com também os supermercados de Patos na arrecadação, e a gente faz todo esse cuidado. O Mesa Brasil também é o nosso grande parceiro, doa muito produto para a gente faz a entrega diretamente para as famílias. Então é sempre buscando mesmo diminuir a insegurança alimentar. É, e claro que fica aberto a você também, comerciante, você empresário, fazer a sua parte. Eu tenho certeza que vai ser recompensado, vai ser abençoado. Eu queria conversar com o tenente, porque o tenente, de fato, ele está ali no convívio diário, e quando tem uma enchente, uma família realmente está precisando, o senhor tem o contato direto dentro, né, do lar das pessoas, o contato ali é olho no olho, e às vezes aquela casa que está sofrendo com enchente, com a falta de estrutura, a gente sabe que precisa muito de um colchão, de um armário, de uma mesa, mas eu gostaria que o senhor falasse a importância que é o alimento, a barriguinha cheia, tudo se renova novamente, porque o senhor tem de fato, né, o conhecimento do que aquele lar, aquela família, aquela casa está precisando, na questão de estrutura física, material, mas na questão do alimento, ele é principal. Na questão do alimento, é assim, é dolorido, né, quando você chega numa casa onde você vê ali os filhos, chegando ali na hora de fazer uma refeição e os pais não têm um alimento para poder oferecer, um alimento, alimentação digna, né? Isso faz muita diferença, essas doações que estão sendo feitas. Somente quem já teve a oportunidade de estar ali dentro de um lar daquele ali, um lar muito humilde, que a pessoa às vezes não tem condições de oferecer as refeições diárias para a sua família. E aí quando, né, os empresários, as pessoas, a nossa sociedade unem com esse único objetivo, que é o Natal Solidário, o qual nós estamos trabalhando, né, para que possamos levar essa família aquela ajuda no momento que ela mais precisa, isso é muito importante. Por isso a gente, né, deixa o nosso apelo a cada pessoa que tenha condições de fazer essa doação. Às vezes, eu vou até abrir um parênteses aqui. Fica à vontade. De repente tem um escritório, né, um escritório grande, e ali tem muitos funcionários, e às vezes os colaboradores trazem, colocam o alimento ali. Às vezes, se aquela empresa ali não tiver condições de levar lá num desses pontos, pode fazer contato, que eu vou lá e busco. Que bacana. Entendeu? Eu vou lá e busco e levo lá para o banco, porque nós não podemos perder, né, secretário? É a oportunidade de proporcionar um Natal mais solidário, um Natal com a mesa mais farta para essas pessoas que mais precisam. Então, cada cidadã que tenha condições de doar um quilo, leva para o seu trabalho, e se eles não tiverem condições de deslocar para esse local, pode fazer contato conosco. Posso deixar aqui o meu número pessoal? Pode, fica à vontade. 34... Estamos aqui para isso mesmo. 34 999
3452. Facinho, pode repetir facinho. Devagarzinho pro pessoal de casa anotar, hein? 034-99975-6552. 24 horas eu atendo esse número. Muito bem, eu senti, certo? Eu fiz a pergunta para a pessoa certa, né, secretária? A gente percebe até na fala dele, no olhar dele, que ele fica emocionado, porque de fato é ele sente na pele. Ele vive isso todos os anos e sabe a dor que é a falta de um simples, não vou falar nem o arroz e feijão. Tem gente que não tem nem o arroz e muito menos o feijão, não, né, secretária? Não tem. E olha, eu entro, né, na casa desse mais humilde e entro na casa daquele que tem, né, o maior conforto possível. Aí da gente vê a diferença, né? Então nós temos condições de proporcionar um Natal melhor, um Natal mais justo para essas pessoas. Porque elas não escolheram. Gostei, justo, gostei dessa palavra. Certo, elas não escolheram aquelas condições financeiras que ela tem. É, né? Verdade. Então, porque se elas pudessem, elas teriam escolhido algo melhor. Secretário, acho que nem gasta muito, é concordar com quem realmente tem esse contato, né? E você que faz a gestão, compete a você fazer esse chamamento para o pessoal de casa também. Mas é interessante, né, tenente? A gente que vive isso todo dia, e eu digo, a gente estava conversando um pouquinho antes de entrar aqui na questão do estúdio, em relação à sensibilidade, né? Quem já passou por alguma dificuldade, quem já teve uma situação também que precisou de auxílio, é uma situação interessante da gente vivenciar e entender a dor do outro. Então, gente, eu peço aí muito mesmo, falo com vocês, nós vamos ter um cuidado muito grande com o alimento que a gente está recebendo, e vocês vão possibilitar uma ceia de Natal farta a quem necessita. Todo o alimento que vocês doarem vão fazer uma grande diferença naquelas famílias que mais necessitam. Aí a gente deixa lá a secretaria, né? Quem tiver alguma dúvida também pode estar entrando em contato. O nosso número lá é 3822-9700, 3822-9700. E a gente vai estar fazendo aí todo o contato também, toda a questão do recolhimento, caso seja necessário, que o tenente Fernandes não conseguir recolher sozinho, né? Pode deixar, pode entrar em contato aqui com a emissora que a gente repassa aí os contatos. Eu vou pegar na mão de cada um de vocês, simbolicamente desejando Feliz Natal, que Deus continue abençoando a vida, a coragem e a competência desses seres humanos. Nada profissional, mas como pessoal, parabéns, que Deus continue iluminando o trabalho de vocês, e obrigado por ter aceito o nosso convite, a gente se encontra outras vezes, tá bom? Muito obrigada a vocês e pela oportunidade. Nós não poderíamos, né, jamais negar um convite desse, porque é um momento único da gente poder levar essa mensagem a todas as pessoas que moram, que visitam a Passos de Minas. Muito obrigado pelo seu trabalho. Tá dado o recado. A você de casa, eu vou me despedindo também por aqui. É meu último programa aqui na casa durante esse ano de 2023. Quero agradecer a Ludmila pela confiança, por ter acreditado no meu trabalho, ao Oscar Faria, ao Rodrigo, a toda a família NTV. Obrigado por tudo, por essa oportunidade. Saio daqui muito feliz, com muito orgulho. Vou pegar férias e 2024 a gente se encontra por aí. Bom final de semana, te cuida.